és Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos, Deus, Rico de Misericórdia, fazei-nos exultar em santa alegria e em filial ação de graças, porque a ascensão de Cristo, vosso Filho, é a nossa esperança, tendo-nos precedido na glória como nossa cabeça, para aí nos chama como membros do seu corpo. Ele que é Deus e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. No meu primeiro livro, ó Teófilo, narrei todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar, desde o princípio até ao dia em que foi levado ao céu, depois de ter dado pelo Espírito Santo as suas instruções aos apóstolos que escolhera. Foi também a eles que, depois da sua paixão, se apresentou vivo com muitas provas, aparecendo-lhes durante 40 dias e falando-lhes do Reino de Deus. Um dia em que estava com eles à mesa, mandou-lhes que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, da qual, disse ele, me ouvistes falar. Na verdade, João batizou com água. Vós, porém, sereis batizados no Espírito Santo dentro de poucos dias. Aqueles que se tinham reunido começaram a perguntar: Senhor, é agora que vais restaurar o reino de Israel? Ele respondeu-lhes: Não vos compete saber os tempos ou os momentos que o Pai determinou com a sua autoridade, mas recebereis a força do Espírito Santo que descerá sobre vós e sereis minhas testemunhas em Jerusalém e em toda a Judeia e na Samaria e até aos confins da terra. Dito isto, elevou-se à vista deles e uma nuvem escondeu a seus olhos. E estando de olhar fito no céu, enquanto Jesus se afastava, apresentaram-se-lhes dois homens vestidos de branco que disseram: Homens da Galileia, por que estáis a olhar para o céu? Esse Jesus, que do meio de vós foi levado para o céu, virá do mesmo modo que o vistes ir para o céu. Palavra do Senhor. Yeah.
Leitura da Epístola do Apóstolo de São Paulo aos Efésios. Irmãos, o Deus do nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai de Glória, vos conceda um espírito de sabedoria e de luz para conhecer-vos plenamente e ilumine os olhos do vosso coração para compreender-vos a esperança que foste chamada, os tesouros de glória e da sua herança entre os santos e a incomensurável grandeza do seu poder para nós, os crentes. Assim o mostra a eficácia da poderosa força que exerceu em Cristo, que Ele ressuscitou dos mortos e colocou à sua direita nos céus, acima de todo o principado, poder, virtude e soberania, acima de todo o nome que é pronunciado, não só neste mundo, mas também no outro mundo que há de vir. Tudo o submeteu aos seus pés e pô-lo acima de todas as coisas, como cabeça de toda a Igreja, que é o seu corpo, a plenitude de que ele preenche tudo em todos. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, may the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, give you a spirit of wisdom and revelation resulting in knowledge of him. May the eyes of your hearts be enlightened that you may know what is the hope that belongs to his call, what are the riches of glory in his inheritance among the only ones, and what is the surpassing greatness of his power for us who live in accord with exercise of his great mind, which you work in Christ, raising him from the dead and seating him at his right hand in the heavens, far above every principality, authority, power, and dominion, and every name that is named not only in this age, but also in the one to come. And he pulled all things beneath his feet and gave him as head over all things to the church, which is the body, the fullness of the ones who fill all things in every way. Palavra do Senhor. Amém. The words of the Lord. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas.
Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, está escrito que o Messias havia de sofrer e de ressuscitar dos mortos ao terceiro dia, e que havia de ser anunciado em seu nome o arrependimento e o perdão dos pecados a todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois testemunhas disto, eu vos enviarei aquele que foi prometido por meu Pai. Por isso permanecei na cidade, até que sejais revestidos com a força do alto. Depois Jesus levou os discípulos até junto de Betânia, e erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, afastou-se deles e foi elevado ao céu. Eles prostraram-se diante de Jesus e depois voltaram para Jerusalém com grande alegria e estavam continuamente no templo, bendizendo a Deus. Palavra da salvação. Caros irmãos, estamos a despedir-nos do mês de maio, o mês dedicado a Nossa Senhora de Fátima, que ela sempre nos continua a abençoar. Nós temos estas relíquias também hoje do Beato Carlos Acuti, este jovem italiano que morreu apenas com 15 anos, mas que toda a sua vida foi realmente uma obra da maravilha de Deus, da presença de Deus num coração tão jovem. Um jovem normal, de escola, gostava de jogar a PlayStation, passear, tirar fotografias, estar na internet, mas em tudo o que fez foi realmente extraordinário. Usava a tecnologia atual, não para apenas perder tempo, divertir-se, tudo muito bem, mas também anunciar o Evangelho através da informática, dos sites que fez, do seu grande amor, principalmente a Eucaristia. Digamos, falava de Eucaristia através dos sites da internet. Algo ajudava os mais pobres, os sem abrigo, falava com toda a gente, defendia os seus colegas mais fracos e com mais dificuldades para estudar, dando-lhes explicações. Foi catequista, leitor da sua paróquia, um jovem realmente que rezava o terço todos os dias, lia a palavra de Deus. A partir dos pais eram católicos de tradição, mas não iam à missa, nem praticavam, nem rezavam. E ele teve uma ama polaca que o ensinou a rezar. E a partir daí, quando ele desejou e pedia aos pais que queria fazer a primeira comunhão, quando recebeu Jesus na Eucaristia, todos os dias ia à missa. E quando, com 15 anos, apareceu a leucemia, ele mesmo cheio de dores, e em duas semanas morreu, uma coisa repentina e muito forte, ele nunca se queixou, nunca se revoltou, e quando lhe perguntavam de quem está a sofrer, ele dizia que há pessoas com maiores dores do que eu, e eu quero encontrar-me com aquele Senhor que comungava em cada Eucaristia. É realmente uma vida extraordinária, porque ele fez um milagre que tornou beato, curando uma criança de 3 anos com uma doença muito rara, congénita no pâncreas. Quando a mãe recebeu uma relíquia do ouro do beato, essa criança imediatamente ficou curada. E por isso ele foi elevado aos altares pelo beato Carlos Acuti, que ele, no céu, interceda por todos nós. Amanhã, a paróquia da Sé, também vamos ir em peregrinação a outro beato, chamado Carlos, o imperador Carlos Nostri, já sepultado no monte. Vamos sair daqui às 14h, vamos levar 2 advogados, cerca de 100 peregrinos, e vamos celebrar missa às 15h na igreja do monte e venerar o corpo do beato Carlos, que lá está sepultado, assim para receber a indulgência plenária que o Papa promete a quem este ano visitar a Igreja do Monte e venerar o corpo do beato Carlos de Austria. Amanhã, às 14h, saímos daqui. Às 15h, celebramos missa no Monte. Quem quiser ir com os seus meios próprios, também pode-se juntar à nossa Eucaristia às 15h, na Igreja onde está a imagem da nossa padroeira. Caros irmãos, hoje estamos quase a celebrar, a terminar a festa da Páscoa. Já passam 40 dias. Para a semana que vem, terminamos a Páscoa com a festa do Pentecostes, a festa do Espírito Santo. E hoje, Jesus despede-se dos seus apóstolos
e eleva-se diante de Deus para a eternidade. Leva não só o Espírito de Deus, mas leva, transporta a nossa natureza humana. Esta festa da Ascensão, acima de tudo, é um apontar do caminho novo da humanidade. Não uma humanidade apenas mundana, superficial, que come, bebe, diverte-se um bocadinho, pronto, está feita a vida. Mas rasga um novo caminho para um projeto e uma meta nova, objetivos novos para a humanidade, muito grandes, a eternidade, uma vida nova para todos nós. É impressionante que ainda hoje há muitos cristãos, mesmo celebrando missa todos os domingos e a Páscoa, não acreditam na vida eterna. Então o que é que nós estamos aqui a fazer se não celebrar Cristo e a sua vida e a sua ressurreição, que é a garantia da nossa própria vida eterna? O que é que nos diz a festa de hoje? Primeiro diz que Jesus não acaba na cruz. A sua morte não é o ponto final. Jesus não acaba numa vida triste, frustrada e sofredora. E ponto final, não. A sua vida e o seu amor transportam-no para essa vida eterna, essa vida plena, o poder da ressurreição. E por isso, Jesus mostra que quem viver a maneira dele, quem tem que viver a beleza do Evangelho, também não vai acabar no sepulcro, no pó da terra, na morte. Não, quem acredita em Jesus, quem vive à maneira de Jesus e o seu Evangelho, a sua maneira de ser, de relacionar-se com os outros, de trabalhar, de constituir família, de amar, de perdoar, de ser paciente, de ter bons sentimentos, não acaba mal. Acaba sim, é numa continuação eterna, na comunhão eterna com Deus. E por isso esta é uma festa que enche a nossa vida de esperança, a dizer, continua o teu bom caminho, continua a caminhar com Jesus, que traz uma vida plena, uma vida feliz, uma vida que transborda plenamente as medidas do nosso coração e o que desejamos para nós. Por isso, caros irmãos, o cristão sabe qual é a sua meta, mas não é um cristão que foge do mundo, despreza o mundo, despreza essa vida. O cristão, mesmo que saiba qual é a meta final, para onde vai, não despreza este mundo nem esta vida. Esta vida é um grande dom de Deus e por isso devemos abraçar a vida com todo o nosso coração. Jesus entra na eternidade com o corpo humano, e por isso temos que cuidar do nosso corpo, pentear-nos, botar o perfume, fazer a barba, cuidar da nossa saúde, não trabalhar demasiado, só pensar a vida como trabalho, mas também saber descansar, parar, conviver com os outros. Ou seja, temos que cuidar do que somos. Nós somos, não somos apenas uma alminha que vai para o céu. Somos tudo inteiro, um corpo inteiro, com sentimentos, que se eleva também e é abraçado e é assumido pela misericórdia de Deus. E por isso, caros irmãos, nós temos um lugar para o nosso corpo na eternidade. Ele não ficará aqui no pó da terra, na ressurreição. Os corpos irão ressuscitar e não apenas a nossa alma. É tudo inteiro que iremos para Deus. Esta é a beleza desta festa da Ascensão. Mas esta festa não apenas faz-nos olhar para o céu. Jesus começa a se elevar, de uma maneira de dizer, da nossa, digamos, linguagem humana limitada. É evidente que Jesus não se elevou assim a este Deus, mas é uma linguagem possível para dizer aquilo que é o horizonte do transcendente, esse caminho da eternidade. Mas Jesus eleva-se diante dos apóstolos e diz-nos o texto bíblico que os apóstolos vão se um pouco abertos a olhar para o céu, olhar para Jesus que se eleva. E os anjos vão dizer: homens da Galileia, por que estás olhando para o céu? Diz-nos o Evangelho que Jesus vai dizer este mandamento novo: ide, ide e anunciai o Evangelho a todo o mundo, a toda a humanidade. E por isso, na festa da Ascensão, há verdadeiramente este olhar para o céu, mas há também este movimento de Deus que nos pede agora: vai e anuncie o Evangelho. Os missionários não são apenas o Papa e os missionários e aqueles que estão para a missão. És tu. Deus precisa de ti para anunciar o Evangelho hoje. E por isso que o cristianismo e a Eucaristia que celebramos não seja apenas uma forma individual de salvar a nossa alma. Eu e Deus. Eu, Deus e eu. Mas que seja para alimentar a nossa fé como um povo de Deus, como um povo que é a presença de Deus neste mundo e que através do seu Espírito nos torna anunciadores do Evangelho. Não vivamos o Evangelho para consumo apenas próprio, mas sejamos todos nós testemunhas da ressurreição, testemunhas da esperança, anunciadores desta vida nova que Deus
Deus vem nos oferecer. Não calemos, não nos envergonhemos, não sejamos cristãos tímidos que vivem o cristianismo apenas na sua consciência privada, mas sejamos verdadeiramente presença neste mundo, que onde quer que caminhemos, possamos anunciar que o Senhor está vivo, está no meio de nós e através de nós o seu corpo chega e abraça esta realidade e esta humanidade. Louvado seja o Senhor Jesus Cristo, e para sempre seja louvado por Mãe Maria Santíssima. E juntos, nesta festa, vamos professar a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, como substancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou o Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado, socou-se o Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e como Pai e Filho é adorado e glorificado. Ele falou dos profetas, creio na Igreja, uma santa católica e apostólica. Professo o seu batismo para a remissão dos pecados. Isto é a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caros irmãos, rezemos por toda a Igreja, por cada um de nós, para que sejamos testemunhas da ressurreição, dizendo todos, ouvimos, Senhor. Amém. Pelos pastores da Igreja enviados por Jesus a anunciar o Evangelho em toda a parte, para que sejam animados pelo Espírito Santo, oremos ao Senhor. Pelos que buscam a Deus olhando no céu, para que o reconheçam também sobre a terra, nos mais pobres, nos que choram ou estão sós, oremos ao Senhor. Pelos homens que não conhecem a Cristo, para que a luz da fé os ilumine e recebam o batismo do Espírito Santo, oremos ao Senhor. Pelos esforços cristãos e pelos seus lares, para que sejam um sinal do amor de Deus e uma escola do Evangelho para seus filhos, oremos ao Senhor. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, para que Deus nos chame um dia a contemplar o Seu Filho Jesus Cristo na glória eterna, oremos ao Senhor. Ouvimos, Senhor. Deus, Filho de misericórdia, dai ao mundo a paz na justiça e na fraternidade, e confirmai-nos a todos no vosso santo serviço, por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Recebei, Senhor, o sacrifício que vos oferecemos ao celebrar a admirável ascensão do vosso Filho, e por esta sagrada permuta de dons, fazei que nos elevemos às realidades do céu. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é nosso dever e nossa salvação dar-vos graças por Cristo nosso Senhor. Depois da sua ressurreição, apareceu a todos os discípulos e, à vista deles, subiu aos céus para nos tornar participantes da sua divindade. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra e, com os anjos de todos os corpos celestes, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para nos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa pela terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo. Lembrai-vos também de todos os nossos irmãos, que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que a vossa misericórdia partilham deste mundo, admitir-nos a luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça,
estar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, São Raposo, os meus eternos apóstolos, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveu na vossa vida, para cantar os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Alegres e confiantes, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai a única paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais, pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
Deus, Deus rico de misericórdia, que durante a nossa vida sobre a terra nos fazeis saborear os mistérios divinos, despertai em nós os desejos da Pátria Celeste, onde já se encontra convosco em Cristo a nossa natureza humana. Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Caros irmãos, desejo a todos um bom domingo, uma boa semana. Vamos agora receber a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, construí a paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.